Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal Mari Gorete. Quando o José foi pegar esses festejos juninos, ele ganhou um pacote de bandeirinhas de brinde. Aqui no pacote está escrito Bandeirola Festa Junina. Tem 10 metros com 20 bandeirinhas. A gente nunca usou esse tipo de bandeirinha, mas já que o José ganhou como brinde, a gente vai colocar ali na nossa área. Aqui temos essas espigas de milho que o José comprou, a gente pretende fazer uma canjica. E aqui fora, já no terreiro da nossa casa, temos aqui uma lenha que o José já pegou para fazer uma fogueira, lembrando que a gente mora no sítio, por isso a gente vai fazer a fogueira. Aí depois eu mostro para vocês quando o José estiver fazendo. Aí depois não pode. Aí agora nós vamos botar pra ali, ó. Eu posso dizer. Ai! Tá bom, Vitória. O José acabou de bater um prego ali pra amarrar o que ficou da bandeirinha, ó, já soltou-se ali, nós vamos ajeitar de novo, porque daquele lado ali que eu comecei não deu certo não. José, coloca aí. E ficou assim, pessoal, ó. 10 metros foi pouco ainda para colocar aqui. Para, José! Palhaço! Aí ficou dessa maneira aqui, ó. Vai ficar aí por uns 2 minutos, cara. O José agora tá cortando aqui uma madeira para começar a fazer a fogueira, não é isso aí, José? É vida de escravo, enquanto o cabo descansa, carrega a pedra, né? Que é isso? E essa mulher inventou essa filmagem agora. Fazer, né? Ai. Mas é isso daí, gente. É a tradição do sítio, né? Quando a gente mora. Tem tudo a ver. São João é a maior festa da nossa região, Nordeste. E quem mora no sítio, principalmente, faz a sua fogueirinha, né? Em homenagem a um dos santos mais populares que existe, né? São João. São João do Carneirinho. Primo de Jesus, né? Então, é muito forte a tradição aqui no Nordeste. E a gente não pode de forma nenhuma deixar essa tradição morrer, né? Não pode deixar de forma nenhuma. Então,
fazer nossa fogueirinha. Eita! O que é isso? Vai, eu racho. Peguei assim. Tem esse, Eita, esse daí, hein? tem esse encreve aqui, ó. Eita, esse aí é com machado, né? Aqui é problema, viu? Aqui é pronto. Eita! É briga para mais de 3 dias. Oi, mãe. Esse bomba aqui não quer quebrar de jeito nenhum. Vou ter que usar da brutalidade, porque o negócio aqui tá feio. Eita! E agora? Eita, agora deu certo. Você quebra o seu cu. Eu já ia morder ele, porque ele não queria que já tá ficando meio claro. Olha os boi ali. Os boi ali, pai. Tá pronta, né, José, a fogueira? Tá, como isso é um ano mais ou menos bem atípico, né? Então a gente não vai fazer maior que essa não. Uhum. Tá bom, então é manter a tradição, botar fogo e homenagear São João, né? E a fogueira ficou assim, pessoal. Ficou legal. Desse tamanho aqui. Amanhã vamos dar bomba aquele que chega lá e entender o terreiro. É. Na noite de São João, né? Bomba, peito de véia, canjica, foguetão, apito gaiato, traque de estrada, canjica e quentão. Eita, Tudo tá isso. animado, isso. Todo mundo comemorar em casa, né? Família. Vou fazer essa peça aqui pra terminar. O que é que você acha? Não? Não, gente, tira isso daí, não Ah. é palhaço demais esse José. Pipa isso. Tá completado, né? Oxi. Aqui o cabo já bota o milho assado aqui, ó. Já bota ele passar, Ai. aí vai ficar tudo certo. Tia, Ave Maria, as Ah. ideias dele. Eu pensei que tava certo. Deixa eu fazer. Ai. O vídeo de hoje foi esse, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like, inscreva-se no canal se ainda não for inscrito, ative o sininho das notificações. Beijo grande no coração e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.